vitória de 2-1 contra o Paranavaí na casa do adversário melhora a situação do Atlético no Campeonato Paranaense, que agora vai decidir a sua classificação em dois jogos no estádio Joaquim Américo, contra o Rio Branco e contra o União Bandeirante na última rodada. Uma vitória que dá o embalo necessário para o Atlético novamente. Felizmente, voltamos a vencer, o Atlético necessitava essa vitória. Jogo difícil na casa do adversário, jogou muito bem o primeiro tempo. Mas no segundo, prevaleceu o melhor time, melhor condição física, melhor preparo, melhor categoria. Sem menosprezo nenhum, a equipe do Paranavaí que jogou muito bem. Mas realmente o Atlético veio para vencer, precisava dos 3 pontos para manter o ponto extra e nos classificarmos. Agora temos 2 jogos em casa, União na quarta-feira e depois o Rio Branco também na Baixada e daí o quadrangular final, que é o que nos interessa para vencermos e levar o Atlético a campeão estadual.